Eu sinto que o grupo está motivado, está confiante e, apesar de ser um jogo difícil, que nós vamos tentar dar o nosso melhor para superar o resultado e tentar chegar a uma final, que é o importante, né? Chegar a um palco grande e mostrar a qualidade que o clube tem e que nós temos e que nós temos vindo a trabalhar isso. Eu acho que a gente, nesse jogo, temos que começar, de fato, pela nossa objetividade, sermos mais calmas a definir os momentos. E acho que também vai ser um jogo mais equilibrado, visto que nós temos o fator casa a nosso favor nesse jogo. E é isso, e tentar fazer as dinâmicas que nós temos feitas e trabalhadas e tentar ganhar o jogo ao máximo possível nos 90 minutos. Sabemos que amanhã elas vão estar num jogo mais defensivo, que é para tentar segurar o resultado e tentar passar a final. Mas também elas não são invencíveis nesse ponto, é tentar explorar, porque lá tá, elas também têm essas fragilidades na defesa, e é tentar explorar ao máximo com objetividade, não só por fazer e tentar chegar ao gol. Não, porque nós precisamos de gols, mas nós vamos procurar tirar elas desse objetivo delas. Tirar elas desse conforto e tentarmos marcar os nossos gols, fazer a nossa parte, porque acho que é importante.